eu penso que em termos de formação musical e como eu comecei, eu acho que a pessoa realmente tem que começar improvisando, né? Poder sentar e tocar qualquer coisa, até que seja um acorde, né? Uma coisa meio mais estranha, né? Simplesmente batucar no piano assim. Olha a tempestade. Então tem aqui, tem a tempestade, tem o homem pequenininho lá, né?